Acabei de receber notificação. Tá tendo live do. Do Algo a Mais. Agora. Ó. Eu também. Eu vou pro quarto assistir. Você não quer vir? Não, obrigada. Pode ir, pode ir. Vou ficar vendo aqui uns negócios no Instagram. Eu tô vendo. Nossa, eu preciso dessa blusa. Nossa. Achei chique. Tchau. Pode ir assistir. Tá bem. Foi a sua nota, foi boa? É. E a sua? Péssima, tive 8. E a sua? 18. Péssima. Péssima sou eu, também não estudei. Aparência engana. Estas duas, apesar de serem irmãs, escreveram uma história completamente diferente. Mas e tu? Qual história decides escrever?